Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Diego Rodrigues. Hoje eu estou aqui na casa que pode ser sua. Essa casa de 310 metros quadrados, são 5 suítes, um projeto diferenciado, um condomínio de alto padrão aqui em Capão da Canoa. Meus caros, quero te convidar a conhecer a planta dessa casa que é demais. Começa com essa fachada com vidro. Lá em cima você vai surpreender o que é aquilo lá em cima, meu cara. Fica até o final que você vai gostar um monte dessa casa aqui. Olha só, então aqui é o abrigo dos carros, pé direito alto. Olha só o tamanho dessas colunas, minha gente. Cara, arquiteto aqui gastou ferro, hein? Tamanho dessa coluna. A porta de entrada é ali, ó, porta principal. Aliás, é uma porta bem bonita, bem diferenciada. Ela é ripada com vidro por trás, vidro temperado. Eu não vou entrar por aqui. Vou deixar esse privilégio para você, meu caro amigo comprador ou compradora. Vou entrar por aqui, que eu quero ter um detalhe que eu quero te explicar. Olha só, como é um terreno diferenciado, um pouco maior do que os demais, o arquiteto fez uma planta aqui, deixou espaço para você integrar sua piscina ao living star da casa. Todas essas aberturas aqui abrem, tanto tudo para lá ou tanto tudo para cá. Olha só o espaço que você tem aqui. Você faz uma cerca viva aqui, ou faz até um muro se quiser, faz um quiosque, um churrasqueiro, tem muito espaço aqui para trabalhar, gente. Olha só que linda. As aberturas são todas de PVC, piso porcelanato, tem água quente, tem gás central. Vamos conhecer dentro da casa agora? Vem cá, quero te mostrar. Vamos entrar aqui. Olha só, gente. Ali o living star da casa, tá? Lareira, a lareira toda ela, tá, gente? Ela é com um sistema aqui. Sistema não, vamos dizer assim, um revestimento de cimento queimado. Olha só. Parece um porcelanato, muito bonito. Aqui ela tem o revestimento de São Gabriel preto, aqui no bocal dela, tijolinho refratário, piso porcelanato, abertura de PVC, lateral aqui da casa para ventilação. Aqui é a frente da casa, tá bom, gente? Vidro, ali é a porta principal de entrada. Aqui o living dela, olha só, fazer uma panorâmica aqui. É uma planta diferenciada, meu caro. É uma casa que ela é toda integrada. Vale a pena você conferir o projeto dessa casa. Ela tem duas suítes aqui embaixo e mais três em cima. Escada toda de São Gabriel preto, com corrimão, aço inox, com vidro aqui, meu caro. Isso aqui é caríssimo, caríssimo. Ó. Aqui é o nosso lavabo. Dá uma olhada aí. Gente, essa casa decorada aqui vai ficar demais, demais mesmo. Se você comprar essa casa aqui, você pode nos chamar para a gente indicar as nossas decoradoras. Você vai ficar muito satisfeito, demais satisfeito. Aqui é a nossa churrasqueira, cozinha, ali também mais detalhes, cimento queimado. Olha só que interessante. Aqui coloca todas as partes da pia, ó. Olha quantas tomadas tem aqui, parte elétrica. Tem bastante para você trabalhar, bem legal aqui. Aqui então é a área de serviço, grande também, espaçosa. Quero te mostrar os dormitórios aqui de baixo, então. Voltando, então, gente, à parte da decoração. Se você tem interesse em conhecer as arquitetas que decoram essas casas aqui do nosso canal, os consultores também orçam casa para você fazer em qualquer lugar do Brasil, tá bom, gente? E a parte da arquitetura em qualquer lugar do mundo, tanto projeto, né, quanto o projeto mobiliário também. Acabei de entrar aqui no corredor. A minha esquerda, então, aqui, a primeira suíte. Dá uma olhada aí. Aqui o banheiro dela. As aberturas são automatizadas também, por controle, tá, gente? O controle fica guardado. Aqui, então, é a segunda suíte, aqui de baixo. Dá uma olhada aí. Ó, aliás, o controle tá aqui, ó. Não sei se tem luz aqui, deixa eu ver. Ó, tem luz. Tá baixando já aqui, ó. Opa, start. Aí, beleza. Casa tem luz, viu? É mais fácil você vir já morar, mais rápido, né? Gente, o proprietário é ótimo em facilidades. Aqui é o banheiro da segunda suíte.
Vamos falar de valores, vamos falar de condição de pagamento. A casa está à venda, tá bom, gente? Eu vou deixar aqui embaixo o preço e eu quero falar que o proprietário é um excelente facilitador de negócio. Ele estuda receber imóvel de menor valor, estuda prazo diretamente com ele, estuda automóveis também. Gente, vamos subir agora, eu quero te mostrar. Ele estuda carro também no negócio. Bom, ele facilita para você ficar com essa casa. É um dos vendedores, um dos imóveis à venda aqui do condomínio que mais tem flexibilidade. Acabei de subir aqui. Olha o tamanho desse espaço aqui. Show, né? Olha só o tamanho. Olha só o tamanho disso aqui. Isso aqui é uma outra sala aqui em cima. Pode ser a sala do game ou a sala do Netflix. Lembra que eu falei lá no começo, aquele vidro lá da frente da casa que parecia um aquário? Lindo demais, tô brincando. Eu vou te mostrar, calma aí. Primeiro deixa eu te mostrar as outras duas suítes. Vem cá. Olha o tamanho dessa suíte, meu cara. Dá pra ter uma noção como ela é grande? Olha agora aqui o banheiro dela. Todo revestido com uma porcelana 3D. Ali vai box. Espera para água quente. Deixa eu te mostrar. Aqui a gente está bem perto da infraestrutura do clube, tá, gente? Aqui tem os lagos, a piscina aqui. Salão de festa tá ali. Gourmeteria, tudo pertinho aqui, tá bom? Só para você ter uma ideia. Deixa eu te mostrar a segunda suíte aqui de cima. A nossa quarta suíte aqui da casa. Essa daqui, grande também, dá uma olhada aí. Cara, essa casa decorada vai ficar linda demais. E essa casa decorada pode ser sua, meu caro. Você quer um preço fechado desse imóvel decorado? Chama aí que eu te passo. Existe essa possibilidade também. Aberturas gigantes, gente. Olha o tamanho dessa abertura aqui. Cara, essa abertura tem 4 metros. Olha só, chega perto aqui. Tela de mosquiteiro já, tudo nela, prontinha. Aqui o banheiro dessa nossa quarta suíte. Olha só que demais. Cada banheiro é diferente um do outro, você viu? Meus caros, estão prontos agora para conhecer a tua suíte? A suíte master? Vocês acharam grande aquela ali, né? Agora, olha só, meu caro, essa suíte aqui. O que você acha? Olha o tamanhão, cara. Só de suíte aqui deve ter uns 50 metros tranquilamente. Olha o tamanho dessa suíte, minha gente. Vou fazer uma panorâmica para você ter uma ideia. Olha o tamanho. Piso porcelanato. Tudo isso aqui é vidro fixo, ó. Olha só que interessante. Você pode trabalhar aqui com detalhe de luzes aqui. Com o vidro fumê, botar uma película. O que você quiser. Grande essa suíte, né? E aqui o banheiro dela. Aquilo ali espera para split. Todos os dormitórios têm. Todos os suítes têm. Olha só o tamanho. Esse aqui é o banheiro da nossa suíte. Ele tem espera lá. Tá vendo aquele caninho lá? Aquilo é uma espera para a banheira, tá bom? Aqui seria um chuveiro aqui. E seria outro chuveiro aqui. Masculino, feminino. E a banheira lá atrás. Cara, fica demais, fica uma casa top essa casa decorada. E o melhor de tudo, gente, prazo para você pagar, recebe o seu imóvel, recebe o seu carro, estuda parcelamento como você precisar e existe a possibilidade de financiamento imobiliário que você pode pagar a perder de vista. Gostou desse imóvel? Chama aí um de nossos corretores aqui da A4 Imóveis. Nós queremos te mostrar esse imóvel. Você que procura uma casa em condomínio, essa é a casa para você, meu cara. Essa é a sua casa. Espaço aqui é o que não falta, meu cara. Você que tem um pet que precisa de espaço, você que tem filho pequeno, você que recebe seus netinhos, você que recebe visita, não pode fazer aglomeração, tá bom, gente? Mas a gente come um churrasco de máscara, só convidar. Gente, você que precisa de muito espaço, tá aí a casa. Essa é a sua casa. Eu estou aqui na tua casa. Pode ser sua. E você está a um passo de comprar essa casa.
você tá entre o botão da ligação e a sua vontade para vir chamar um dos corretores e vir conhecer esse imóvel. Muito obrigado por assistir até aqui. Deus abençoe o seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Tchau.